Fala galera, eu sou Ed Lima, você está no canal do Ed. Estou indo encontrar o meu amigo Ney e de lá nós vamos tentar subir um morro que tem aqui na cidade. Pra ver se a gente chega lá no topo lá e faz um voozinho lá, grava esse trajeto aí. Beleza? Acompanha a gente aí, galera. Valeu! Fala galera, tô aqui com o Ney, dá um salve aí, Ney. Salve galera, bora pra montanha de Guaripocaba aí, ó. Agora nós vamos subir naquela montanha, vou mostrar pra vocês a montanha que a gente vai tentar chegar lá, tá? Uns 35 graus aqui, calor pra caramba. Vai ter uma caminhada boa pra fazer até lá. Olha a montanha lá em cima, lá. Vamos ver se a gente consegue chegar lá. Galera, já faz uns 40 minutos que a gente tá caminhando aqui e tá quase chegando lá, mas ainda tem uma boa caminhada pela frente. Bom, galera, chegamos na entrada do morro aqui. E vamos caminhar mais um pouco, o sol tá forte, a gente já tá todo cansado já. Mas vamos seguir em frente. Olha o Ney ali, ó. O Ney é especialista em montanha ali, ó. É o Ney que tá fazendo guia aqui, ó. Tem o gado ali no meio da estrada. Você já correu para um lado, mas tá de olho em nós. É. Ficar esperto se mexer com a vaca. Ele... Ixi, tem mais ali. Tem um monte, né? Não, tá nada, tá aberto ali, ó. Pessoal, a gente andou pra caramba. Ainda deve estar na metade do caminho ainda. Eu tô arrebentado, não tenho nem ideia de quanto a gente andou, nem quanto tempo, mas sei que ainda falta bastante ainda. Estamos nem na metade. Estamos nem na metade, nem falou. Animador pra caramba. Acompanha aí que se você assistir esse vídeo, é sinal que a gente voltou vivo. É um guia turístico com bom preparo físico? Oh, nem um bom guia turístico. Tem uma bica aqui no meio do açude, na beira do açude aqui, agora é a hora de a gente se refrescar aqui, ó. O Ney já tá aproveitando ali. Vamos refrescar aqui porque ainda tem chão para chegar lá em cima, hein? Continua acompanhando aí. Esse lago aqui tá cheio de peixe aqui, ó. Tive um monte de peixinho correndo aqui, ó. Uma necessidade de sobrevivência da pescar aqui, né? Pescar e comer o peixe daqui. Comida não vai faltar. Você já pegou a água ali, ó. Comida não vai faltar. Enfim, galera, depois acho que umas 3 horas andando, nós chegamos aqui, ó, vou mostrar para vocês a vista que a gente tem aqui, ó. Olha que lugar fantástico. Mostrar pra vocês a pedra que tem ali, ó. Não sei se o vento tá pegando no microfone da câmera, mas vamos filmar as pedras que tem aqui. Aquela pedra ali, que legal. Deixa eu descer aqui, né? Vou mostrar aqui um pouquinho, peraí. Que interessante essa pedra aqui, ó. Ela cobre a outra aqui, olha que gigantesca.
Olha, galera, alguém já? A galera passa muito por aqui, ó. Só que a galera tem muita sujeira aqui. Olha aqui. Tem panela aqui que alguém já cozinhou. Deixaram uma grelha aqui. Esse tronco, as árvores. Sujeira do pessoal. Infelizmente, onde o ser humano passa, ele suja tudo, né? Em vez de limpar, levar a sujeira embora, ele deixa aqui. É, galera, nós chegamos aqui no ponto que interessava para nós aqui, bem em cima do morro aqui, nas pedras que tem aqui. Andamos pra caramba, hein, Ney? Eu tô morto, Ney tá. Nem cansou, mas eu tô só o pó da rabiola aqui. Aí o único lugar que tinha sombra aqui, porque o sol agora já é quase 2 horas, hein? 2 horas em ponto. 2 horas em ponto. Nós saímos um pouquinho antes do meio-dia. Nós começamos a andar um pouquinho antes do meio-dia. E não tenho nem ideia, acabei não marcando a quilometragem de quanto nós andamos. Eu vou marcar na volta agora para ver se consigo ter mais ou menos uma ideia para falar para vocês o quanto. Quantos quilômetros nós andamos para chegar aqui em cima? A gente veio só para fazer um bate-volta mesmo. A gente não trouxe nada para cozinhar aqui, nada. E o único lugar que a gente encontrou sombra foi embaixo dessa pedra que nós estamos aqui. Então a gente vai dar uma descansada aqui, dar um tempo e começar a descer de novo. Ó, galera, trouxe essa faca aqui, ó. Vou mostrar para vocês essa faca aqui. Aí conhecido como a faca do Rambo, né? A bicha é afiada, tem um serrilhado aqui em cima. Mas interessante, né? Ela tem um paracorde aqui no cabo. O cabo é de metal, ele é oco. Olha o que tem aqui no cabo. Tem uma bússola aqui no cabo. E dentro do cabo tem algumas coisas que dá pra quebrar um galho de sobrevivência aqui, ó. Tem fósforo, tem a lixa do fósforo, né? Tem agulha, tem linha, se precisa costurar um machucado, alguma coisa. Tem linha e anzol, pra, se caso precisar pescar aqui. Tem um lago aqui, daria até pra gente tentar pegar um peixe aqui. Mas vai ser o caso hoje, a gente vai ver um dia aqui pra ficar aqui, fazer uma comida aqui, cozinhar. E de repente a gente passa até a noite aqui pra fazer um acampamento pra filmar pra vocês aqui. Beleza? Aqui ficam as torres de telecomunicação, ó. Provavelmente sinal de celular, sinal de internet. Tudo circula para esses lugares aqui, ó. Olha só. Olha o tamanho disso. Ele tem uns 2 metros de diâmetro isso aqui, né, Ney? Isso é de baixo aqui. Esse redondão aqui. Galera, olha a visão que nós temos aqui no lugar. Provavelmente alguém tocou fogo aqui, né? Tá meio tudo com cinza aqui, mas vou mostrar pra vocês a visão que a gente tem daqui de cima dessa pedra. Vou mostrar a Fernão Dias ali embaixo. Olha que linda essa imagem. Ali embaixo tá a Fernão Dias, não sei se tá aparecendo pra vocês aí. Deixa eu ver se dá pra mostrar lá embaixo. Olha que imagem linda. Que vista maravilhosa. Lugar fantástico, galera. Para quem quer ver o visual disso aqui, de repente até vir ver o pôr do sol até o nascer, depende. Acampar também. Para você que é campista, que gosta de fazer esse tipo de aventura, mas sem desmatar, sem sujar o local, que lugar é perfeito. Já filmamos as pedras aqui, deu uma descansada, tomamos uma água, fizemos até um voozinho de drone aqui. E agora é a hora de começar a descer de novo, galera. Mas agora eu vou filmar só na hora que chegar lá embaixo para mostrar para vocês, para encerrar esse vídeo aqui e deixar as imagens aéreas para vocês aí. Beleza? Aí, galera, descemos de volta aqui para a entrada do
do começo do monte aqui, a gente marcou e deu um pouco mais de 3 km de descida. A gente tá muito cansado, a gente vai continuar andando. Ainda tem umas 5 km para chegar onde tá o carro. E eu vou deixar vocês para encerrar o vídeo com as imagens aéreas. Dá um salve aí, né? Falou, galera!